A campanha de Bolsonaro tem usado o filme Tropa de Elite 2 sistematicamente. Eles retiram do filme uma narração sobre o sistema e sobrepõem essa narração com imagens do Lula em sua campanha. Fazem isso de forma ilegal, posto que eu não autorizei, Marcos Prado não autorizou tal uso. Eu quero lembrar ao público que Tropa de Elite 2 é um filme sobre milícias. É um filme sobre políticos eleitos com apoio de policiais corruptos e policiais violentos que controlam comunidades no Rio de Janeiro de forma fascista. Se o filme Tropa de Elite 2 e o sistema a que me refiro no filme se aplica a algum político nessa eleição presidencial, evidentemente esse político é Bolsonaro e não Lula. Então, reiterando, é um uso ilegal do material do Tropa de Elite 2, não aprovado por mim, e um uso que não tem nenhum sentido vis-à-vis o conteúdo do filme.